Espera chamar seu nome, tá? Cadê a foto? Tá tirando? Morena. Ai, que vergonha! Ai, que vergonha! Nossa, a gente já sabe que é quando eu sou assim. Ai, que vergonha! Ela se foi até mão na cara, de vergonha. Pronto. Vai lá, brigou. Segura o seu saco e vai lá, tá? Isso é Amanda, cadê a Amanda? Vem aqui, Amanda. Meu Deus, Amanda. Não, por ali, ó. Por... É de licença, Amanda. Amandinha tá quieta hoje. Dá licença, Amanda. Aê, Amanda. Já tá em contagem regressiva pro ano que vem, ela, né? Já abriu? Você tá tirando foto? Deixa eu cuidar da minha filha. Cadê o Iago? Cadê o Iago? Ui, Iago. Opa! Aí. Aê! Nossa senhora, pega o Iago. Oi, Iago. Quem que é o Iago, hein? Iago. Iago, eu acho que é o Iago. Davi está aí? Não, Davi não, é do meu sobrinho. O Davi não veio? Não. Depois você pega, então. Lembrei. Ah, também não veio ali. Ela vem depois. Lucas da Zilda. Cuidado, as crianças. Pedro Henrique, cadê o Pedro Henrique? Vai, Pedro. Nossa, vai, Pedrinho. E o peixe, dá um peixe. A molecada não tem nem tão peixe. Não. Beijo pra quê? Um monte de presente esperando. Ingrid não quer, a Ingrid não quer. A Ingrid, cadê a Ingrid? Aqui, ó. Vem aqui, Ingrid. Quem? Neném? Olha, ah, eu tô pagando promessa de joelho, né? Da Rihanna. Ela é corre, ó. Olha lá, Isa. Isa, vem cá. O Felipe não veio, eu acho, né? Não. Ele não veio. Ana Beatriz. Ela nem fica ansiosa. Ela nem fica ansiosa. Enquanto que a prima. Vem cá, Bia. Mariana, qual que é a Mariana? Maria Cecília, Rodolfo.
vai ter nossa bolsinha. Olha pra vovó. Oh, esse daqui é pro bebê Luiz Felipe. Dananando. Tia, agora a live não tá mais de boa. Não, né? A piscina já tá feita. Ela foge da voz e já correu. Aqui, ó. A Lóia tá um perigo. Quando você chegar, ela já vai falar assim. Não, não. Tô filmando, tá direto, então não tem problema. Pra frente. Mais do que essas crianças, eu vou botar. A Pamela. Vem cá. Não, põe o chinelo. Vanessa. Lucas, o que tem da sua cabeça na filmagem? Eita! Saiu na filmagem, Marisa! É quase. Isabela! Luísa quieta também! Isa, vem aqui, eu vou lá pro pai pegar o presente. Nossa, que coisa boa! Olha só! Agora começaram a evacuar a área, que bom! Isabela. Ela já fez, Isabela.
vou te matar. Toda filmagem parece a sua, de boa. Vai, não, tô filmando. Olha lá, Letícia, pra lá, ó. Pode apertar no meio do filme. Por que você não me avisou isso antes? Você também entende, caminho. Tá, depois vai. Luísa, sai do meio do caminho. Olê, peraí. Senta aqui com a mãe. Não. Ela recebeu? Ah, peraí. Olha, que caminho seu. Mãe, posso ver o meu nome para o Zé? Oi? Posso ver o meu nome para o Zé? Aí. Não, então vai lá. Contamos. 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 Contamos